Então existe vida ali. Por que, que existe vida ali? Porque a vida é Deus e ela é onipresente. Então existe vida ali. Esse é um ponto, tá? Então ela estava dizendo que a atividade universal, ela aparece como essa vida que está aqui, onipresente. Né? Então nós chegamos na vida já. Chegamos, passamos da atividade na unidade com a vida. Então a atividade é a vida. A atividade aparece como essa vida. Certo? Aparece como essa vida. Então nós estamos sempre em atividade. Então no ponto em que nós todos estamos aqui, vivos e com essa atividade, essa é a atividade real nossa, sempre. Então, vamos partir do agora analisar externamente. A pessoa fala para você, para alguém assim, nasceu uma criança em tal maternidade. Tá? Então surgiu o que ali? Uma suposta atividade, não foi? Eu estou querendo passar um outro jeito de nós separarmos o que é a atividade real da ilusão. Porque o objetivo do estudo é mostrar para nós que só tem Deus agindo. É isso aí que vai ser a verdade que interessa saber. Só tem Deus agindo. Quando eu falei no início que a mensagem do Cristo era deixar o mundo inteirinho, pai, mãe, filho, sobrinho, emprego, serviço, noivo, namorado, esposa, largar tudo por mim, porque não é digno de mim, significa o quê? Nós vamos deixar os conceitos de atividade fora da nossa atenção. Esse é estudo. Isso aí eu que inventei, né? Esse é o ensinamento. Deixar as aparências de lado. As palavras cansam. Todo mundo já ouviu falar que é aparências. Ficar só com o mesmo linguajar na nossa orelha, cansa, satura. Aqui não tem mais força de atuação. Eu acredito que quem tivesse qualquer problema de saúde, escutasse no começo que a doença não existe, existia um tremendo poder. Depois daquele negócio, doença não existe, fica no intelecto outra vez. Aí a pessoa fala assim, não existe, mas estou com ela. Tá? Então, quando vem a revelação, não é por acaso que vem essa revelação semana, você se encontra, é isso que eu estou falando. Porque se a gente for analisar a coisa pelo intelecto, seria mais fácil chegar aqui e falar uma coisa mais palpável, sabe? Até de coisa mais imediata do que essa percepção. Só que, por outro lado, não tem nada mais imediato do que essa percepção. Tá? Então vamos voltar na questão aí. Nós olhamos uma criança nascendo ou analisamos uma pessoa morrendo ou ficando doente ou melhorando ou se curando ou fazendo o que for. Não é atividade aquilo. Ele é um conceito de atividade. Por quê? Qual é a atividade real? Atividade é vida. A atividade ela aparece como vida. Em onde há vida, há atividade. Sempre. E sempre há vida e sempre há atividade. As duas coisas são a mesma. E essa coisa única chama-se Deus. Né? Ou princípio absoluto, ou absoluto. Aí vem o todo o linguajar. Bom. Então, esse ensinamento, esse enfoque, ele resolve eternamente a nossa vida. Resolve eternamente. Em São Paulo teve um grupo de pessoas lá que eu não conhecia lá, é um grupo que há vários anos que existe lá perto do aeroporto. Eles fazem uns encontros lá semanais e pediram para uma das pessoas que foi à unidade lá pediu para eu falar uma noite lá e eu conheci o pessoal lá. E lá fluiu uma colocação que estava explicando sobre a questão de avaliação humana de bem e de mal. Né? Que se nós analisarmos as ações, nós, a gente vai ficar avaliando se é bem ou mal, né? Em vez de analisar quem nós somos primeiro. Então, o sentido era isso, é o seguinte, se nós olharmos algo molhado, né? Vamos supor que
a gente encontrasse esse papel molhado aqui, alguém poderia atribuir ao fogo essa atividade de ficar molhado? Alguém atribuiria ao fogo? Se tivesse queimado, alguém atribuiria à água? Então, eu quero dizer o seguinte, em vez de nós ficarmos analisando o que está acontecendo aqui no efeito daquilo, para a gente avaliar se nós somos os autores daquilo, nós deveríamos primeiro analisar o que somos para saber o que pode sair de nós. Tá certo? Se nós conhecermos a natureza do fogo, nós saberemos que daquilo ali só pode ter tal efeito. Né? Ninguém vai pegar aí um litro de água gelada para cozinhar nada. Certo? Por que a gente pega algo como causa esperando um efeito? Não é isso que acontece? Nós não conhecemos a natureza da coisa primeiro para saber se aquela coisa gera tal efeito. Então nós conhecemos o efeito pela coisa. Né? Então, pela coisa nós conhecemos o efeito. Então se nós descobrimos que a nossa natureza é divina, a certeza que nós podemos ter é que de nós só pode sair algo que é efeito. Por que o ser humano, né, satura o seu dia a dia com um sentimento de culpa, de auto-recriminação, auto-avaliação? Porque ele se julga autor de certos efeitos sem descobrir o que ele é. Não é isso? Então, se nós descobrimos quem somos ou o que somos, nós vamos saber que o que é gerado de nós tem que ser perfeito. Se a nossa natureza é divina, o que é fruto de nós tem que ser perfeito. Tem que ser. Não. E é o como de fato é. Então, todos os seres que estão aqui, por serem de natureza divina, sempre tiveram uma atividade perfeita. E que não tem nada a ver com a atividade da mente e do corpo humano que a pessoa se identificou. Tá? Então, toda vez que tem vários ensinamentos que falam, por exemplo, por isso que eu nunca coloco em texto a questão sobre o perdão, por exemplo. Ele tem um valor relativo, não tem valor absoluto. Porque aí que vem a questão do relativismo dos ensinamentos, né? Para levar a pessoa a aceitar uma perfeição para ela, eles inventaram um sistema de tirar o que ela achava como obstáculo na mente dela, que eram as culpas e as supostas más ações, né? Ninguém não, até agora, se recriminou por ter feito uma boa ação, né? Mas a tal da má ação, ele acha que foi ele que fez. Então, por mais que ele tenta esquecer ou perdoar, ou também acha que os outros fizeram com ele. A mesma ilusão. Então, eu já conheci pessoas que, explicando de diversas maneiras a mesma coisa, a pessoa fala assim, não, eu não vou conseguir perdoar aquela pessoa. Por quê? Ela acha que foi vítima da atividade do outro, né? Ainda acha que não pode perdoar. Então, quando a pessoa conhece essa visão do ultimato, que estou explicando aqui, né? Ela vai colocar em prática isso daí. Mas não por ser bonzinho. Né? É por ter havido um entendimento da coisa. Né? Quando há um entendimento, a verdade que se indica. Por que Jesus falou assim? Conhecereis a verdade, e ela vos libertará. Ele não falou, lereis a verdade, e ela vos libertará. É conhecereis. Conhecer a verdade significa saber que só tem Deus em atividade. Então, quando nós encaramos que alguém fez algo por nós, seja um parente, um vizinho, um patrão, governo, seja quem for, se nós acreditarmos nisso, né, nós estamos atribuindo atividade, nós estamos atribuindo atividade para aquelas pessoas ou governo, seja o que for, que diferentes de Deus.
Então nós estamos julgando pelas aparências e estamos dando poder àquilo que não tem. Estamos rotulando de atividade aquilo que não é, né? E achando ainda que estudamos a verdade. Esse que é o problema. Esse que é o problema. Então a gente vê lá, na minha casa, liga a televisão, tem noticiários lá. Então, falou que o deputado aumentou o salário dele, a pessoa já fica nervosa. Entendeu? Ela já deu milhões de vezes, Deus é o suprimento único. Deus é o único suprimento, Deus é a única atividade. Então, se Deus é a minha única atividade, o que está acontecendo, né? Quando eu vejo, por exemplo, uma sala com várias pessoas que tinham nunca na televisão, vendo outras pessoas administrando em benefício próprio. O que está acontecendo na verdade? Está acontecendo esse quadro lá, ativo lá fora, que realmente está aquele jeito? Ou eu é que estou vendo aquilo? Então eu queria que você explicasse para que eu visse também de uma forma diferente. Quando a gente vê, a gente sabe que os acidentes, assim que me aconteceu ontem à noite, outro dia, semana passada, no feriado, como que eu devo agir? É isso que eu queria saber. Se não adianta eu falar, a ilusão não é real, não bate bem. Eu queria que você falasse como que eu devo agir. Eu agir. Só, mas é exatamente isso que eu estou tentando passar. Então. É entender que a, por isso que eu conheci que a atividade é vida, né? Porque todo mundo já leu que a vida é onipresente. O que significa isso? Se a vida é onipresente, aqui tem vida, aqui também tem, lá também tem, sempre tem vida, né? É sempre onipresente. Então se eu estou conhecendo a verdade que a vida é onipresente, e alguém fala para mim assim, ó, alguém morreu em tal local, as ideias não batem mais. Percebe? Porque para ter acontecido um fenômeno chamado morte em algum ponto, significa que em algum ponto deixou de existir vida. E para nós significa que deixou de existir Deus ali. Tá? Não bate mais eternamente.